A gente começa a edição de hoje do Noticidade falando do incêndio em um resort de luxo em Cesário Lange. Pelo menos 20 pessoas ficaram feridas. As chamas começaram por volta das 11 horas da noite. O fogo se espalhou rapidamente e causou desespero até em quem passava pelo local. Aí já queimou tudo, filho. O incêndio aconteceu no espaço reservado para shows, que fica no interior do hotel. Nessa foto, é possível ver como o local ficou devastado. Ao todo, 20 vítimas foram encaminhadas para a Santa Casa e para a unidade de pronto atendimento de Tatuí, cidade vizinha de Cesário Lange. Segundo o Corpo de Bombeiros, pelo menos 4 estão em estado grave. 20 pessoas foram socorridas aos hospitais da região, sendo que 4 estão mais graves, foram entubadas e as demais foram atendidas e já receberam alta. Foi um efetivo total de 12 bombeiros em 5 viaturas. Aproximadamente 30 mil litros de água foi empregado para combate das chamas. Em nota, o resort informou que a brigada de incêndio chegou assim que as chamas começaram e fez a evacuação do local. Disse ainda que os alvarás de funcionamento estão em dia e que a última vistoria foi realizada há 2 meses. Ressaltou que está colaborando com as investigações e apoiando as vítimas e familiares. O local já passou por uma perícia preliminar, que deve identificar o que causou o incêndio. O delegado responsável pela investigação afirma que ainda é cedo para apontar hipóteses. Já foi feita uma perícia preliminar, agora veio o setor de engenharia da polícia, está dando continuidade na parte de perícia. Nós já pedimos e já conseguimos uma parte da documentação do estabelecimento, a parte documental, que vai nos identificar essa possível origem. É a perícia que está sendo realizada agora no momento. O laudo da perícia deve ficar pronto em 30 dias.